Olha aí, galera, eu comprei essa caixa amplificada de um colega meu. É uma caixa amplificada simples, né, só com essa bancada, né, microfone, guitarra, né. E aí o que eu fiz? Eu pintei essa grade de branco, coloquei um LEDzinho, né, 12 volts embaixo, e coloquei um sonzinho de carro, né, 12 volts, com a fonte lá dentro, né. E aí agora ela pega Bluetooth, pega cartão, pega AM/FM, a rádio, né. Então só gostaria de passar para vocês aí que ficou muito bom essa caixa. Ela tem uma potência muito boa, né? E aí eu fiz algumas modificações com relação a isso, né? Então